Não, mas tá aí, não perdeu não. Oi, gente, nós estamos aqui em Sorocaba, vou falar pra vocês. Já fizemos uma gravação, mas saiu assim, perdeu. Eu coloquei o dedo onde devia. Aqui é um lugar onde compram reciclados e se organizam de uma forma extraordinária. A dona Luísa, que faz essa organização, que é a proprietária. Dá uma olhadinha na organização de tudo isso que tá aqui, ó. Vê só, tudo organizado, tudo em prateleiras. Certo? Tudo limpo, você não vê poeira. Olha só, esse aqui é o proprietário, não é? Qual é o nome do senhor? Joaquim. Seu Joaquim, a esposa da dona Luísa. Essa aqui é a dona Luísa. Gente, olha que casal bacana. Como é que eles fazem esse trabalho? Eu queria que o senhor falasse o endereço daqui. Ela fala. Qual é, dona Luísa? É rua Doutor Pedro de Mesquita, número 68. Tá, o fixo daqui. Se perdeu no caminho, ela informa, pode dizer. É, 3321-3301. Aqui, ó, é Mário Covas, né? Aí, saindo do Jardim Zumira, da Nova Esperança, da Vila Barão, vindo pela Mário Covas, tem um pontilhão com gradeado verde. Aqui você não desce de carro, você tem que dar a volta e descer pela rua de cima. Gente, olha que bacana, eu vou mostrar pra vocês a organização daqui. Esse aqui acabou de chegar. Tá tudo quietinho aqui, parado, até que eles venham fazer a colocação nos devidos lugares. Aqui tem de tudo, ó. Aqui tem fogão, tem gradeado de geladeira, tem latão. Olha só, olha aqui. Lógico que isso aqui tem que lixar, tem que pintar, tem que pintar. Mas aqui, olha que bacana. Deixa eu mostrar pra vocês não acharem aqui. Olha só, olha que quadro. Olha esse aqui. Tá vendo? Olha o armário. Ó, panela, gente. Aqui tem panela, tem colher, tem escumadeira, tem de tudo. Olha isso aqui, ó. Panela, ó. Lá em casa, por exemplo, tá precisando de panela. Vou dar um jeito. Então, aqui tem de tudo que você possa pensar. Olha, um patinete chique. Um patinete rosa. Ó. Gente, é óbvio que estando aqui, sendo reciclado, precisa de pintar, de lavar, higienizar, lixar, colocar em condições de uso. Mas estão em condições de uso, sim. Aqui nós temos até troféu. Eu vi um troféu imenso aqui, ó. Olha esse troféu. Ó. Tem troféu. Troféu, material elétrico, fios, ó, interruptor. Ó, isso aqui é uma porta de box. Mangueira, tá vendo? Aqui tem de tudo, ó, pra você organizar. Certo? Bacia, ó. Bacia, nossa, bacia. É uma bacia? Isso. É uma bacia de pia, de cozinha. Certo? Tem instrumento musical. Olha, tem um velocípede pra criança. Ó, que gracinha isso aqui. Ó. Gente, tá em condições esse velocípede, ó. Tá vendo? Azulzinho, ó. Serve pra menina e pra menina. Aqui, olha o outro carrinho. Que gracinha. Capacete. É assim, eu não conheço a necessidade, nem o que as pessoas precisam, mas a gente tá vivendo um tempo muito difícil. E sempre que eu descubro um meio, né? Eu procuro ir atrás pra poder comunicar. Olha só, em mármore, hein? A bacia da pia, ó. A parte de cima. Ó, essa cadeira aqui, ó. Agora mesmo eu quase caí nela. Falaram assim pra mim, senta aí. Eu fui sentar quase. Então, olha que cadeira linda. O que precisa é só fortalecer a base dela para poder sentar com sossego. Mas tem duas delas. Ventilador de teto, certo? Aspirador de pó. É, como é que chama? É calha? Olha as calhas, gente. Olha aqui o expositor. Olha o expositor. Tem expositor. Se a gente fosse expositor, até como guarda-roupa, viu? Olha, tem muita coisa aqui. A questão é a seguinte, não adianta eu ficar só falando. Olha essa porta, para quem não gosta de porta veneziana, uma opção. Olha só. Então, vocês têm que vir aqui para ver de perto, tem grades de portão, tem coisas demais. Bom, como eu disse para vocês, o mundo está difícil, a vida está difícil, né? A gente quer viver honestamente, trabalhando e ganhando dinheiro da gente. Então, quando aparece uma necessidade, assim, a gente vai comprar numa loja, às vezes aquilo vai quebrar com o orçamento, vai faltar o outro lado que não pode faltar. Aqui é uma opção, né? Para quem coleta e tem as coisas em boas condições, aqui também é uma opção. Olha só as mesinhas. Ó, para quem está montando estabelecimento e não está sem condição de comprar, um jogo desse é caríssimo. Vem aqui, compra, dá uma arrumadinha e pronto. Olha só. Ó, outro expositor.
carrinho de mão, gente, ó. Carrinho de mão. Certo? Carrinho de feira ali em cima, tem um carrinho de feira. Tem que vir ver. Lixa, dar uma pintadinha, ver se está em boa condição. E hoje a gente tem que reciclar e reaproveitar que a vida está difícil para todo mundo. Eu agradeço a dona Luísa. É Luzia? Luísa. Luísa. Porque, ó, tá de parabéns. Eu parei aqui de primeira e falei, gente, mas como é que pode, né? Eu já catei, eu já fui recicladora, eu sei o tanto que é difícil organizar uma garagem. Imagina o espaço físico. O esposo dela também tá de parabéns. São dois cidadãos de Sorocaba que tinham que ser levados lá na Câmara dos Vereadores para falar sobre o trabalho que eles realizam aqui, para propiciar a outras pessoas se organizarem dessa forma limpa. Tem reclamação de vizinho? Não. Gente, aqui não tem escorpião. Aqui não estou vendo nada, cobra, essas coisas. Não tem como. Porque todo dia eles estão mexendo, eles estão limpando, eles estão, né, na luta e tudo. Então é questão de boa vontade, de organização, determinação. Cidadão de Sorocaba é cidadão determinado, isso é bom. Então fica aí o mercado de Sorocaba, São Paulo, todo o Brasil e para o mundo. Tá? Na Lídia Araújo Leite, mais uma vez, gente.